Hindi ay. David. Papi. Kim, you are left. Aqui no recording que bota isso. Ei, fica cap, tem louco. Pode deu cap, se record que bota aí. Inventa. Rex tua mãe, tem que ir. As binei. É, lá aí tá. Lá aí, ó. Baik-baik tu. Ya, awal kan. Boleh bola. Mereka belum. Gua tak boleh.